tudo devido. Confesso que estou um bocado receosa, mas nada melhor do que falar com os atores de Lua Vermelha. Estou com um bocado de medo de falar convosco, afinal de contas, quem é a vampira? És tu? Não me digas que vieste a trincar os nossos egos. Não, estou de férias. Prometes não morder ninguém? Prometo. Está bem. Morrem todos os dois. Os idiotas, nem percebes o que é que eles vão. E estas são da equipa de cola. Vocês as duas são amigas. Pois, nada, não tem nada a ver com vocês. Não. Nem sequer desconfias. Eu tinha pedido de vista, ainda é brincadeira. A minha personagem é a Joana, tem 16 anos e faz parte do Clube das Virgens. Nós somos do Clube das Virgens. Temos que manter-nos puras até o casamento. Se quiseres entrar, não. Deixa lá, acho que passo. Tem acompanhado muitos. Todos os domingos estou coladinha à televisão. Muitos. Mas claro que há. Gosto muito da Diana, mas só uma. É o meu preferido. Gosto de todos, sim. Eu sou da Diana. É a minha preferida. Eu gosto da Diana e do Carlos. Nova produção da FIC começa com o Paco. Ricardo, olha, nesta história, vampiros convivem com os mortais e há até uma história de vampiros. Estamos na apresentação da Lua Vermelha, a próxima série juvenil que a SIC vai emitir. Esta é uma história surpreendente entre humanos e vampiros. Muitas emoções estão para chegar. Portanto, deixe-te morrer. Eu hoje não estou aqui desenhada, não estou aqui com a mecha. Obrigada. Conta-me lá quem é que és tu nesta Lua Vermelha. Eu sou a Helena. Vandes vampira ou não? Vampira. Vandes vampira. Daqueles... Surpresa. Olha, o Diana é uma jovem divertida. É... mais jovem. Não quer dizer que... vá a voar. Não. Ou seja... Quer viver este amor com esta rapariga? Quero mesmo aquilo para ele. Nós conhecemos a Joana sobretudo na Malhação e nesta série faz a professora de ginástica. Eu estou assim super lisonjeada, que acho que é um prazer para qualquer ator que não é do país. Deixar-te esmover um destes bebês. Eu acho que sim, eu tenho plena confiança neles todos. Eu acho que temos aqui uma equipa de vampiros fantástica. Esperamos do produto final, teremos com certeza algo muito mais próximo dos padrões internacionais do que aquilo que tem sido feito até agora. É bastante simples, são só três passos. Batemos à porta do famoso, ele abre e depois é isto. É simples, não é? É a rubrica Intimidade. No dia em que estreia a Lua Vermelha, a protagonista da nova série da SIC revela toda a sua intimidade. Olá! Papa, mas o que está a
que é a minha irmã, que tem 24, sou eu. Aqui tinha o pai 8 anos e o Diogo, aqui não sei que idade é que ele tinha, mas ele está com 13. Do meio. Eu sou tudo, mas depois ainda tenho mais um irmão, mas é da parte do meu pai. Isto era a minha vida se eu não quisesse ser atriz. Thank you.
Certo para mostrar alguns pormenores de Lua Vermelha. Sem dúvida, é o local onde tudo acontece. Por isso vamos revelar alguns segredos. Intensa, serviu-me um pouco de base para fazer a cena, o que estava a sentir naquele momento, que era mesmo muito frio. Hoje, principalmente, sofremos aqui um bocadinho, mais o Rui, porque eu tive que fazer cenas onde estava mais exposto, e é um bocadinho complicado, mas temos que fazer sacrifícios para depois, no final, o produto ficar 5 estrelas. Estava muito frio. Isto é uma bola de prata que me acerta no ombro direito. Se fosse no ombro esquerdo seria pior, perto do coração. São cenas com muita caracterização, com muitos cuidados, e é isso que faz o espírito da série Lua Vermelha. Marco Horácio e Eduardo Madeira dão-nos as notícias em segunda mão desde terça-feira. Saber mais sobre o Afonso vive ali um grande dilema, não é? É de um lado a Isabel, apesar dela não conseguir entender, e do outro lado tem os supostos irmãos, tem o Máximo, tem a Francisca. É complicado para o Afonso gerir isto tudo. De um lado é quase como ter o anjo do lado direito a dizer sim, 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 do outro lado o diabo a dizer não, não, não. Afonso! Uma relação entre uma humana e um vampiro, já toda a gente sabe que não dá certo, não é? E para ela é um grande choque. Isabel foge, mas achas que no fundo ela não se importava de se tornar vampira? Sim, provavelmente ela põe essa hipótese numa altura, mas isto no início é uma grande confusão na cabeça dela, portanto ela ainda não sabe bem o que pensar. Por que Isabel despertou o interesse do Afonso? Ó negativo. Eu, Isabel, não sei explicar o que é que o Afonso tem, só sei que me sinto atraída por ele, é só isso. É muito difícil para o Afonso conseguir controlar-se. Pode matar, conseguir controlar-se. Pode matá-la, pode feri-la. E o Afonso gosta tanto dela que não quer isso. Se ela continuar humana, não funciona. Claro que não, ela vai envelhecer um dia. Portanto, não dá. Eu não vou afastar-me de ti. O Afonso não lida muito bem com o facto de ser vampiro. Ele sente-se condenado a esta vida, ele sente-se preso. Então ele também não quer condenar a pessoa que mais ama a esse tipo de vida. Eu não sei o que tu pensas. Eu não vou afastar-me de ti. Todas as histórias de amor são histórias de Romeu e Julieta. De amor são histórias de Romeu e Julieta, não é? Porquê? Pretende sempre ser um amor impossível, não é? Um amor complicado. Por isso, acho muito fácil de apaixonar os jovens, e não só. E é do cenário Lua Vermelha que nos despedimos. Logo à noite não perca mais episódio da nova série da SIC. Os vampiros existem mesmo. Nós confirmamos. Até para a semana. Para a semana. A coexistência entre vampiros e humanos no mesmo ambiente pode ser explosiva. Afonso e Isabel provam-no em Lua Vermelha. A série da SIC ainda tem muito para mostrar. Quer nos capítulos, quer aqui, é mesmo especial.
acompanha-me e assalos a eles todos, aos vampiros. Quem é a tua personagem? A minha personagem chama-se Verónica e vem substituir o dirigente da Luz Eterna. Esta personagem tem pano para mangas. É uma personagem que não, portanto, também gostaria de fazer um vampiro, evidentemente, mas esta personagem tem os dois lados. Tem o lado de ligação com os vampiros e depois o outro lado mais humano, digamos assim, que eu, afinal sou um ser humano, não sou uma vampira. Joana estava a acabar de dizer que não se importava de receber uma mordidinha. Ficou sem palavras, vício. É vício isto. Prometi que um dia ia dar uma entrevista e que não dizia nada. Mas não deixa de ser uma entrevista. Como é que foi receber a Joana, caçadora, má? Estás muito feliz por ela te querer caçar? E não, eu diria mesmo que se é para ser caçado, seja bem caçado. E pronto, está dito. E ele vai ser muito caçado. Está a tentar acabar a entrevista há mais de 30 segundos. Deixa acabar, porque ela precisa de como isto para isto vai ser editado. Isto vai ser editado. E ela precisa de acabar isto. Apenas seres assustadores, como os vampiros. Há outros para algumas pessoas. Aves. Eu tenho fobia. O que é que eu faço agora? Encontraste as aves raras. E não posso andar sozinha, pronto, andar sempre aos atrás de mim. Opa, sério? Está ali outro, a sério? Tem um galo daquele lado, um pavão daquele. Estás chocada? Eles dominam. Pois eu olho para a esquerda e para a direita, nunca sei quem é que vai aparecer, nunca vi aparecer nenhum pavão. Tu não tens medo de vampiros, não tens medo de nada, só de galinhas, pavões, perus, tudo. Tudo, pombos. Pequenas e... Pombos, sim. Sim, também há aí uns quantos. Gordos. Ai! Pronto, já está. Obrigada. Tudo bem. A moça é... Ela é uma humana com um sexto sentido muito apurado e vai descobrir um segredo em que nem ela quer acreditar. Afonso, o rapaz de quem gosta, é um vampiro. Em séculos de história, nunca um amor foi tão proibido como este. Eu tenho a certeza que os teus olhos estavam diferentes. Que disparate, Isabel. Como é que os olhos mudam assim? Não, eu sei o que vi. De hipersensibilidade. E quando o sol está muito forte, os meus olhos ficam irritados e até tenho que pôr umas gotas. Foi tão estranho. Eles brilharam com uma intensidade tão forte. Que estranho. Isabel, olha bem para mim. Notas alguma diferença? Não, agora não. Mas há bocado eu ia jurar... Que estranho. Os teus olhos são tão estranhos. Parece que nos perdemos neles. Parecem dois poços sem fundo. Sentimos-nos hipnotizados. Tenho de ir. Os motivos.
Dia 31, areia Lua Vermelha. Os vampiros existem. Existem. Olá, eu sou o Dick. Tenho 17 anos. Easy face. Parece um gajo estranho. Lua Vermelha. Estreia. Domingo, às 21. Principalmente quando estamos rodeados com um convidado como este. E é neste envelope que está o nome desse celebridade. Vai participar então em Lua Vermelha. Estou a ver concorrer este caso tem para ter uma oportunidade na história da representação. Tem alguma formação e alguma experiência e gostava muito de poder fazer um episódio na Lua Vermelha. Tudo o que preparaste para vir para este caso? Gostei muito, principalmente com a minha irmã, que ela já tinha decorado as todas também, então gostou-me um bocado. És fã da Lua Vermelha? Claro, os vampiros hoje em dia é que qualquer um perde a cabeça. Estava muito nervoso, nunca estive no cenário de televisão e é tudo muito arrebatador para mim. Eu acho que tenho um que é necessário. Até os atores estão nervosos nos castings. E eu também sou atriz, eu também fico nervosa nos castings, embora tenha feito centenas de castings já.